no vídeo de hoje tô com uma trollagem. Eu vou trollar uma amiga minha, outra amiga minha tá mandando mensagem, já eu volto. Então eu vou ligar aqui pra ela e vou falar que meu cachorro morreu, gente. Vamos lá. Tá chamando. Júlia. Oh, desligou! Gente. Júlia. Oi. Mano, eu tô muito chateada. Por quê? Você não vai acreditar. Oi? Você não vai acreditar. O que aconteceu? Meu cachorro morreu. Sério? Sério, ela tinha 2 aninhos. Qual que era o nome dela? Meg. Morreu como? Deram veneno. Veneno pra cachorro. Veneno pra cachorro. Ué, todo mundo pode fazer isso. Mas não dá remédio pra cachorro, né? Mas o que você quer que eu fazia? O que você quer que eu fazia? Não sei. Respiração boca a boca. Mas já morreu. Já enterrou? Já. Ai, meu Deus do céu. Mano, eu tô muito E agora, o triste. que você vai fazer? Eu tô muito triste. E agora, o que você vai fazer? Eu não sei. E minha mãe falou que se aquela cachorra morresse, não ia entrar mais nenhuma no lugar dela. Mas você vai pra escola amanhã? Eu vou ter que ir, eu vou faltar só porque meu cachorro morreu. Então, fazer o quê, né? Eu tô muito triste. Agora eu tenho que desligar. Gi, Oi. agora eu tenho que desligar. Por quê? Qual da sua cachorra? Amiga. Dá oi pro canal, besta!